O Royal Plaza Shopping tem muita curtição, lazer para a família e filmes no telão. Completa o seu dia na hora de comprar, porque aqui tem tudo em um só lugar. O Royal Plaza Shopping é completo com você. Olá pessoal, no Royal na TV dessa semana a gente confere algumas novidades do Royal Plaza Shopping. A gente vai passear pela Dúlios, pelo Jardim dos Aromas e também na Probel. Quando a gente pensa em moda, no look perfeito, é claro que a grande opção aqui no Royal Plaza Shopping é a Dúlios. Afinal de contas, além de roupas maravilhosas, sapatos maravilhosos, acessórios cheios de estilo, a loja também oferece uma consultoria super especial. Por isso que eu vou conversar hoje com o Paulo, que vai nos explicar no programa o que é tendência ainda nessa coleção outono e inverno. A gente ainda está com a temperatura mais baixa, friozinho aqui no estado. Mas o que vem por aí na primavera, verão, para a gente arrasar na coleção? Tudo bom, Paulo? Tudo bom, isso aí. A Dúlios, ela está recebendo já a coleção primavera, verão. E daí vem forte tendência. É o tie-dye, que veio com tudo. E daí também as peças mais neon para compor o look, né? Aqui no caso a gente tem essa bolsinha da Coach, que ela é bem neon, bem verão. E o tie-dye que vem de várias formas, camiseta, t-shirt, até mesmo nos conjuntinhos também, que é com a calça jogger, que tá muito em alta até pelo home office também. Temos também o look mais ajeitado, aquele look que tu pode ir pro trabalho, que tu pode ir pra noite, que é a... os shorts de cos alto, junto também com muito babado, as mangas mais bufantes. Também aquele look bem, tu pode usar dia, pode usar noite, looks bem versáteis. Agora, falando em versatilidade, é importante, essa primeira peça que tu mostrou é um look completamente confortável, porque ficar bonito é gostoso, agora ficar bonito com conforto é luxo total, né? Exatamente, exatamente. Essas peças, cada vez mais, elas estão em alta, né? Até devido a tudo que a gente está passando. Então, essa é uma peça que também tu pode usar no home office, em casa. Tu pode usar, botar um tênisinho, alguma jaquetinha, alguma coisa por cima. E também, tu pode ir também para uma balada. Não, por que não, né? Claro. O conforto, cada vez mais. Também é uma peça que tu pode jogar ela com salto, que é muito importante a gente falar também. Boa dica, não precisa usar só com aquele tênis básico. Não, não, tu pode trocar a parte de cima, bota uma camisa, alguma coisa por cima e também joga uma sandália, um escarpão, que dá toda a diferença no look também. Vocês entendem porque que eu gosto tanto de vir na Dúlios? Porque além da gente ver roupa bonita, também consegue aprender como usar aquela peça de uma maneira não convencional e sair com look bafo. Isso aí, isso aí. Bom, peça masculina, o que, peça que você masculina. Separou pra gente? O masculino, Paulo? Geralmente ele é mais tradicional, mas aqui na Dúlios ele tem o diferencial que ele tem aquele toque de moda também. Aqui a gente traz a corta-vento mais ampla, que é muito usado também, e também na meia estação, no inverno, porque é um corta-vento. Vem bastante coisa de camiseta também, muita estampa, vem estampa floral, vem as estampas mais minimalistas, que é o caso dessa da Coach, e a calça jeans que não sai da moda nunca, né? Essa é clássica, essa, né? É clássica. Aí tem diferentes bases, tem mais justa, tem mais larguinha, tem vários modelos de calça jeans masculina. Com lavagens diferentes. Lavagens diferentes, exatamente. Tem alguma coisa mais rasgadinha também, que vem bastante pra nós. Então tem... calça jeans é o que a gente mais tem no masculino. Nossa, gente, adorei as dicas. Vou falar um pouquinho mais, Paulo, dessa que tá aqui do meu lado. Eu adoro babado. Babado é maravilhoso. Babado, né? É lindo, deixa um look romântico. Exatamente. Dá pra mudar também, usar com uma peça um pouquinho mais despojada ou é arriscado? Claro, mais? Não. Dá bem tranquilo também, se tu quiser botar, por exemplo, uma calça flare, que fica bem legal. E daí tu quebra aquela seriedade do look também. Então tu consegue jogar bastante, pode botar um colete que não impede em nada, só porque tem os babados, não impede de maneira alguma. Tu pode usar bem tranquilo. Por isso que é bacana vir aqui, gente, porque a gente aprende sobre moda, né? Quem gosta de estar bem vestido, de usar peças bacanas,
que conhece marca de roupas legais, assim, que tem a sua preferência, quando vem aqui na Dulles, com certeza se sente muito bem atendido, isso não aí. Só pelo Paulo, mas como toda a equipe, que é extremamente atenciosa. E tem sapato, tem bolsa, tem acessório, tem muita coisa para sair daqui impecável, né, Paulo? Isso aí, com preços e condições de pagamento maravilhosos. Perfeito, gente. Lembrando que a gente tem o crediário próprio da loja também. Perfeito, então... Quem quiser conferir tudo isso e muito mais, não deixa de passar aqui. A Dulles fica no primeiro andar do Royal Plaza Shopping. Se preparem, porque a coleção Primavera-Verão vai ser um bafo. Isso aí. Passa aqui pelo primeiro andar do Royal Plaza Shopping, com certeza se delicia com os aromas que exalam aqui do Jardim dos Aromas. Eu vou conversar com a Laura para me contar um pouquinho sobre a história da loja. Laura, tudo bem? Tudo bem. A gente tá aqui no Royal como Jardim dos Aromas, vai fazer um ano agora em novembro. A loja iniciou lá no Shopping Monet, já faz 5 anos. E a nossa ideia é trazer para os nossos clientes uma casa muito mais perfumada, cheirosa, ambientes mais aconchegantes, porque eu acho que aromas trazem esse aconchego, deixa um ambiente muito alegre, feliz. Que tipo de produtos vocês buscam, Laura, para oferecer tudo isso para o cliente? Nós procuramos agregar várias linhas, que vai desde o difusor de varetas, ao spray, ao água para tecido, a velas perfumadas. Tem a parte da decoração também que a gente tem, que são as bandejas. Tem alguns outros itens de decoração, como os vasos. Então, a gente tem, além dos aromas, a gente também tem os itens de decoração. E também a gente tem a linha de cuidados pessoais. Porque a gente acha que, além dos aromas, os cuidados pessoais também agregam. Sabonete líquido, né? Agora muito álcool gel, creme corporal, hidratante para as mãos, que agora as mãos ficam bem ressecadas em razão do álcool gel. Então é um mix de produtos que a gente tenta trazer para os nossos clientes. Agora, quando tu falaste, né, dessa questão de tentar criar um ambiente aconchegante, de valorizar o autocuidado, acho que mais do que nunca a gente está buscando tudo isso, né, nessa etapa de quarentena, as pessoas ficando muito mais em casa, criar esse ambiente de aconchego. Com certeza. É muito mais importante, as pessoas têm buscado mais isso, Laura. Muito. A gente tem visto que as pessoas têm investido muito mais nos aromas nesse momento e na parte de decoração também. O pessoal tem se dedicado o tempo mais em casa, então eles querem trazer que a casa fique mais perfumada ou fique mais bonita. Que o lavabo ganhe uma nova bandeja e um cheirinho e um sabonete líquido. A gente tem vendido muito sabonete líquido, porque vai além de lavar as mãos, né? Vai, tu quer lavar as mãos e ao mesmo tempo tu quer hidratar, então para isso tu escolhe um sabonete líquido diferenciado. Depois tu quer um hidratante para hidratar as mãos, porque o álcool gel resseca bastante. Então os clientes têm procurado e a gente tem muitas opções para oferecer. Os produtos são de muita qualidade, são escolhidos a dedos. Então, é isso. Então, me mostra alguma dessas opções que vocês têm. Claro. Aqui, que tá assistindo a gente, né? Quer alguma ideia, enfim. Talvez até um item para presente ou se presentear nesse sim, momento. Sim, com né? certeza. Pode ser lá? Posso, sim. Então, eu vou mostrar uma linha que é uma das nossas linhas favoritas, que é o cheiro de vanila, que é um cheirinho docinho. Então, é difícil, assim, alguém não gostar. A gente começa desde a água para tecido, que ela pode ser colocada em toalhas, lençóis, no sofá, que ela não mancha tecido. Então, é um item bem abrangente. Nossa, e bem versátil, porque pode usar no quarto, isso, na sala. Exatamente. Principalmente agora no inverno, é um dos produtos que a gente mais vende. Porque tu coloca em tudo, né? Quem tem animalzinho também adora. Não, e outra coisa, principalmente aqui em Santa Maria, a gente sofre com umidade, enfim, com sim, o clima da com cidade. Certeza. Aquele cheirinho de mofo, que, nossa, a gente luta pra tirar. Com água pra tecido, resolve com certeza esse problema e perfuma toda a casa. Depois a gente tem o spray pra ambiente, que daí sim, é só pro ambiente. O sabonete líquido,
né? Como eu falei para vocês, o sabonete líquido, além de higienizar as mãos, ele também hidrata. Uhum. Então não é aquele sabonete que tu lava e fica com as mãos ressecadas, pelo contrário. Aquele toque de seda gostoso. Fica maravilhoso e fica aquele cheirinho gostoso nas mãos. Uhum. Depois o difusor, né? Que é o difusor que vai às varetinhas. Uhum. Então ele perfuma o ambiente, pode ser colocado tanto no lavabo, no banheiro, no quarto, na sala. Também é um produto super versátil. No escritório, né? Exatamente. Todo mundo trabalhando em home office. Com certeza. Um clima dá para criar, é bem importante. Depois a gente tem os acessórios, bandejinha, a vela para combinar junto, né? No ambiente. Muito, muito bem lembrado isso. Hoje está todo mundo tendo escritório em casa. Então, mais do que importante, criar esse ambiente, deixar esse ambiente aconchegante, já que a gente não tem, não sabe quanto tempo vai durar, né? Então é muito legal. Que vira um hábito, né? Que se perpetua ao longo da vida. Cuidar do lugar onde a gente mora. Com certeza. Uhum. Faz toda a diferença. Com certeza. Laura, mais algumas dicas, enfim, de outras essências, outros cheirinhos. Outros cheirinhos. Alecrim também é muito bom. A gente tem essa linha da alecrim. Uhum. Alecrim é bom para concentração. Uhum. E um cheirinho para quem gosta de um aroma mais cítrico. É super... Lembra o cheirinho de campo, né? Exatamente, é super gostoso. Também a gente tem toda a linha completa, o difusor, o sabonete líquido, o spray, a água para tecido, né? Depois a gente tem toda a linha da Granado, que é uma linha bem de cuidados pessoais. Que é bem tradicional, né? Bem tradicional, que vai desde as colônias pessoais, ao shampoo, ao condicionador, ao gel para pés e pernas cansadas, o talco. Bem completa essa linha. Também a gente tem vendido bastante. Que é o autocuidado, né? Uhum. Que o pessoal tem se dedicado mais a si nesse momento. E tem que ser assim, né? Concordo. Acho que é algo que a gente está aprendendo, né? De cuidar da nossa casa, que é o nosso corpo, que é o nosso templo mais sagrado. Exatamente. É para ter uma vida melhor. Laura, eu adorei te conhecer. Igualmente. Adorei conhecer o Jardim dos Aromas, gente. Ai, se televisão tivesse cheiro. Isso que a gente tá de máscara, isso, né? Que a gente tá de máscara, mas é um perfume muito agradável. Dá uma sensação de calma, de tranquilidade, de plenitude, com toda certeza. Então, se você ainda não conhece, tá há um ano aqui no Royal Plaza Shopping. Tomara que venham muitos anos. Tomara. Pela frente. Que vocês tenham muito sucesso, muita vida longa aqui. E você, se ainda não conheceu, vem conhecer, vale a pena. A gente conhece um pouco mais desse mundo dos aromas. E você também pode levar tudo isso para sua casa. Qualidade de sono é fundamental e todo mundo está, enfim, confirmando isso nessa quarentena. Com sono de qualidade garante boa energia, inclusive, ao longo do dia. E eu vou conversar com a Dani aqui na Probel, que é, né, responsável pelo primeiro colchão fabricado no Brasil. Então, entende de qualidade de colchão, né, Dani? Qualidade de colchão é especialidade da Probel. Tudo bom? Probel aqui no térreo do Royal Plaza Shopping, oferecendo produtos para garantir o sono das pessoas. Fala um pouquinho sobre isso, Dani. A Probel, ela veio para Santa Maria para trazer uma opção de qualidade diferenciada e principalmente com foco no conforto. A gente prefere trazer muito mais o foco ao conforto do cliente do que antes disso falar sobre valor, até porque o valor ele é bem relativo, tu concorda comigo? Com certeza, né? Não há o que pague uma noite bem dormida. Exatamente, e não dá nem pra pagar as outras coisas se a gente não dormir bem, porque não trabalha bem, né? É verdade. E esse é o foco da Probel, trazer pra gente uma opção de qualidade e durabilidade. Uhum. Porque hoje, além de dormir bem, a gente precisa dormir bem e tranquilo, que não vai ter que comprar outro colchão de novo, com certeza, né? E a gente, além dos colchões, também traz a opção de baús, que concedem também praticidade e economia de espaço, que hoje é uma coisa que a gente precisa bastante, né? Os imóveis hoje têm um espaço cada vez menor. Uhum. E a gente aproveita um espaço que ele às vezes fica ali jogado, né? Embaixo da cama não tem muito o que fazer. Uhum. E o baú, ele traz essa oportunidade de tu esconder o que tu não quer ali. Uhum. E de otimizar muito o espaço que tu com organização, né? Com limpeza, tudo isso. Organização, limpeza, praticidade também. Uhum.
conjunto. E a Probel traz também opção de travesseiros. A gente trabalha com uma linha muito bacana de roupa de cama também, os nossos estofados. E aproveitando a maratona do Royal, né, que a gente está preparando valores bem especiais. Nossa, tudo que a gente tem hoje em dia é uma economia relativa, investindo numa peça, num produto, enfim, que tenha qualidade, que tenha durabilidade. Agora me fala um pouquinho da linha, de todas as linhas que você tem para oferecer de colchões especificamente. Nível de colchões eu trabalho com todos os segmentos, inclusive lançamento agora de 2020, pós-pandemia. Por favor. Os nossos colchões ProMag e ProMag Springs, que são colchões magnéticos, massageadores, que são o lançamento 2020 da Probel que a gente está para receber. Uma vantagem muito boa deles, custo-benefício. E trabalhando sempre com o que a Probel mais alenca, né? Que é a qualidade e a pureza de suas espumas, que é o que, na verdade, prolonga muito a durabilidade dos nossos produtos. Agora, na questão do colchão magnético, Dani, como funciona exatamente essa tecnologia? Essa tecnologia, ela combina, na verdade, né, muitas coisas. Nosso colchão, ele foi pensado de uma forma muito legal. Eu vou ter, por exemplo, uma opção dele todo de espuma e uma opção dele com molas. Na espuma, a gente vai ter a pureza, o foco na estabilidade. A gente se preocupou, inclusive, no tecido. A gente trabalha com acabamento todo no tecido ametista, que é um tecido que foi já cientificamente comprovado que ele atua como anti-estresse. Nossa, então, é tudo que a gente está precisando, né? Exatamente. Além dos pontos magnéticos, além da massagem vibratória, que é fabulosa, a gente ainda tem um tecido que também vai ajudar a gente a dormir melhor. Nossa, cada detalhe do colchão foi pensado para oferecer um sono de qualidade. Exatamente. Eu também vou ter produtos, por exemplo, como o Divino Luxury, que tem um látex 100% natural, com a proposta de relaxamento em no máximo 8 minutos. Uau. Esse látex natural, ele vem da Bélgica, a gente traz da Europa, né, com a certificação de pureza, sem nada de aditivo químico, né, e ele tem perfuros, e ele é extremamente macio, e ele acomoda o corpo de uma forma uniforme, né, como se ele dissipasse o nosso peso, o que traz um relaxamento muito maior e mais rápido. Pra gente fechar a entrevista, travesseiro. O travesseiro tem que ter todo um cuidado na escolha, porque um travesseiro errado consegue simplesmente destruir com a coluna da gente. Com a coluna e com o colchão. Porque às vezes o colchão é bom, a gente tá com o travesseiro errado e acha que o colchão tá ruim. E o problema é o travesseiro. Exatamente. Nós, com a linha de travesseiros, a gente trabalha com a linha da Probel e também com a linha da Plumasul, que é nosso parceiro, né? E a gente trabalha desde os travesseiros mais simples de fibra siliconada, passando pelos travesseiros mais firmes de fibra siliconizada. Entramos nas plumas e penas de ganso, matéria-prima 100% italiana. Nossa, que garantem a qualidade. Pureza de algodão de percal no acabamento, né? E também todos os travesseiros de espuma 100% puras, que vai entrar ali no viscoelástico, no látex. A gente também tem espuma em gel, para quem gosta de dormir de ladinho, porque cada conforto, ele é muito específico, né? Na hora de comprar, tem que testar, né? Tem que manusear o travesseiro, não dá para comprar só no olho. E agora, com a função da pandemia, a gente também tem que deitar. A gente toma um cuidado bem específico, tá? A gente tá experimentando os travesseiros com a embalagem plástica, certo, a gente faz higienização, porque tem que experimentar. Se ele não acomodar na cervical, vai chegar lá em casa, a vendedora me vendeu o travesseiro errado. Não. Tem que experimentar. Com certeza. É pra garantir. E eu deixo então pra você convidar quem tá em casa assistindo o Royal na TV pra conhecer a loja aqui do Royal. Obrigada. Tá bom? Muito obrigada. Quero convidar você pra vir até o Royal Plaza Shopping e conhecer a nossa loja Probel. Conheça toda a diversidade de produtos focados no seu conforto que a Probel disponibiliza hoje. Nós temos vários produtos que passam desde o conforto inicial lá no colchão até o final, que além de conforto também traz beleza dentro das linhas de cama também, com matéria-prima importada, italiana, e que com certeza vai agradar todo mundo. Pessoal, o Royal na TV dessa semana fica por aqui.
Mais novidades você confere nas redes sociais ou no site do Royal Plaza Shopping. O Royal Plaza Shopping tem muita curtição, lazer para a família e filmes no telão. Completa o seu dia na hora de comprar, porque aqui tem tudo em um só lugar. O Royal Plaza Shopping é completo com você.